Olá galera do YouTube, um abraço a todos que estão visualizando o canal. Fala Maurílio Silva, um abraço pra você meu brother, vá se lascar, Jubilation tá com saudades de você, ele mandou um cheiro no seu zóio. Ah, também não posso esquecer do meu amigo Caião do Grau, lá do JC. Deixa seu like apesar de eu não saber pra que serve.